A Polícia Civil de São Paulo investiga um novo golpe, preste atenção, que assusta quem espera há anos pela sentença de processos judiciais. Os criminosos se passam por advogados e cobram os honorários dos clientes. A Lilian foi vítima de um golpe. Os criminosos se passaram pela advogada dela e anunciaram que a dona de casa havia vencido uma ação na justiça. Mas para receber o dinheiro, Lilian precisava pagar R$ 3.500 para a emissão de uma certidão. Sem dinheiro, ela pediu o valor emprestado para a mãe e a irmã. Com ela, sem dinheiro, a minha irmã e eu, todos nós lesados, por causa de um golpista. A advogada da Lilian só descobriu que o nome dela está sendo usado pelos criminosos depois que a cliente havia caído no golpe. Ela recebeu um comunicado pelo WhatsApp de um número diferente do número do nosso escritório, só que estava com a minha foto. E a informação era de fato do processo dela. O número de casos registrados de golpe do Pix no judiciário tem chamado a atenção da OAB. Por conta disso, as comissões de fiscalização e de prerrogativas fizeram um levantamento que contabilizou 100 ocorrências em menos de um mês somente no estado de São Paulo. Uma cartilha com dicas foi formulada pela OAB para prevenir esse tipo de golpe. Apesar do ar de veracidade daquela informação que chega, o cliente precisa, né, o cidadão, ele precisa confirmar a informação antes de qualquer movimento no sentido de pagamento. Contate o seu advogado pelo número conhecido, pelo fixo do escritório, ou pode até ser pelo WhatsApp, mas no número que você conhece, né? Aquele que você costuma conversar com o seu advogado. Mande e-mail para o escritório. Foi a desconfiança que fez Cássia se livrar do prejuízo. Ela ligou para a advogada assim que recebeu a mensagem. Olha, eu ia cair. Se não fosse a minha advogada, eu ia cair. Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.